já houve um bate-boca. Dizem que ela ficou rouca. Sem ela, sem ela, o que será de nós? Só ela, só ela tem uma bonita voz. Mas já houve um bate-boca, dizem que ela ficou louca. Sem ela, sem ela, o que será de nós? Ela é a pastora mais querida. Sem a Margarida, eu não sei como vai ser. Mas eu vou empregar todo o recurso. Do contrário, no concurso, na certa vamos perder. Mas querida, sem a Margarida, eu não sei como vai ser. Mas eu vou empregar todo o recurso. Do contrário, no concurso, na certa vamos perder. Por